I woke up in the middle of the night. Ooh, na na na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh, na na na. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you for it all. Yeah, I will love you for it all. It is hard to share my thoughts. Ooh, na na na. It's like cutting a wound in a bleeding heart. It gets me. But I know that you need it all. Ooh, na na na. Just give me some time, 'cause I need to know that you're staying. Ooh. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you for. How's the weather today? Expect rain today. Thank you. Expect rain. Ele já... ele já nem disse mais nada. Ele podia dizer o que é costume, o tempo, a temperatura. Não. Expect rain. Very direto. Thank you.
right place for you. Always stay up all night, watch the neon light. Touch your ones that go numb. Heartbeats like a drum. Gente, bem-vindo ao canal Vlog Mais. Boa tarde, bom dia, boa tarde, boa noite. Bem, como eu tinha dito, a faxina hoje era no meu banheiro, tá? É claro que eu fiz outras coisas, mas como eu tô muito atarefada, por quê? Porque hoje eu fui lá no restaurante do pai do meu genro buscar muita coisa que a Gabriela tirou da casa que ela estava, que ela não queria mais, muita coisa ia pro lixo, mas ela disse: mãe, mas tem lá coisas que você possivelmente ou pode querer, que eu tenho lá coisas que você gosta, e vê lá antes de jogar fora, pra você ver se gosta de alguma coisa. Aí o que é que eu peguei? Bem, vou mostrar pra vocês. Eu peguei essa suportezinho de alguma coisa que ela tinha, e eu pus os meus pentes, tá? Que eu tenho que pôr o pente aqui. Eu pus aqui os meus pentes e pus a chapinha, porque aqui fica o meu secador de cabelo, não é? Eu vou ter que arranjar qualquer outra mesinha pra pôr aqui, pra eu pôr essas coisas. Ainda não acabou, gente. O que que eu peguei? Essa almofadinha, esse espelho, esse abajurzinho que eu vou pôr na minha cozinha depois de arrumar a minha cozinha, porque nós almoçamos, e eu vou pôr depois de arrumar. É tipo um abajur, mas em pedra, lindíssimo. Cactuzinho de mentira, fake, é falso, não é mentira, é falso. É verdadeiro, tá, gente? Mas esse aqui que eu peguei dela é falso. Peguei essa jarra aqui, olha, de suco de verão pra fazer tal. Peguei essa tigela aqui, que gracinha, olha. Essa assadeira, que ela não quis. Esse abajur. E este. Lógico que ficou melhor aqui do que o outro. Esse casaco aqui, que era do meu genro, tá? Eu vou ter que levá-lo pra lavar seco, porque eu tenho medo, sabe, de estragar. É um casacão de homem grande. Fica pro meu marido ou pro meu filho. Essa cobertura, essa almofada, mas é só a cobertura, não é? Não é uma, eu ponho nas minhas almofadas. Essa aqui, mas tá vendo? Essa vai ficar no meu quartinho, porque depois que ela secar, ela fica com aqueles pelinhos, vou pôr na minha cadeira. Só que eu não filmei muita coisa hoje, que eu não tive tempo, que eu tive que arrumar essas coisas todas e roupa. Esse vestido, que ela não quis mais. Essa camisa, que eu acho uma fofura pra usar assim, por cima de uma camisa, porque por cima de um top. Esse vestidinho, que eu acho que vai ficar pra Isabela, que ela não quis mais. Essa saia. Esse casaco de inverno, que é de Natal, mas é do Leeds, tá? Do clube, que é o meu genro, que ele gosta. Essa calça de jeans, que é da Gabriela. Simi Colbert. Esse vestido de jeans, que depois eu mostro pra vocês. É um vestido. E essa manta. Olha que fofinha a manta.
Eu só vou pôr na sala. Também ela não quis. Almofadas de cadeira de quintal. Se eu ainda voltar ao verão, eu vou comprar cadeirinhas de jardim pra pôr. E foi isso que ela me deu. Me deu o que eu peguei e o resto vai se jogar fora, não é? Porque são coisas que não, né? Que já estão velhas demais ou que estão muito manchadas, roupas manchadas, assim. Bem, isso aqui é pra eu guardar a roupa. Esse quarto eu tenho que arrumar, essa papelada eu tenho que ajeitar, mas eu não sei se vou pôr nesse vídeo. Eu vou editar e depois vou ver se cabe, ok? Ah, também fiquei com esse cesto aqui dela. Então eu pus aqui no meu banheiro e pus o outro que costuma ficar no meu, pus no banheiro do meu filho. Dos meus filhos. Então eu pus aqui e esse ficou muito melhor. Get away. It's time we make a change. Oh, you know you love.